Hold up. Fala galera, eu sou o Felipe Zambardino, estamos aqui em mais um vídeo do canal, vídeo resposta do Lino. Hoje é o último dia, eu tenho que postar o vídeo amanhã, ó. A pista tá molhada, tô secando aqui, tá um frio da p***, só que eu tenho que soltar o vídeo pra amanhã, né? Patinzinho, capacete. E aí, o que que aconteceu? A manobra do Lino é muito sinistra e eu nem tenho alongamento pra fazer aquilo. Até me envergonho de falar que eu não tenho alongamento pra fazer aquele tipo de manobra. E eu fiquei a semana inteira treinando o alongamento e só chovendo e frio e fazendo alongamento. Tive uma pequena distensão muscular, então hoje eu vou tentar ver se dá pra eu imaginar fazer ela, mesmo com essa pequena distensão muscular, e fazer uma manobra de resposta. Mas tá difícil, viu? Vamos ver como que vai ser. É isso, como eu imaginava, hoje é o último dia, choveu todos os dias, tá muito frio aqui no sul, o vídeo tem que sair amanhã cedo, sim ou sim, e é o que eu imaginava, a virilha realmente zoou, eu fiquei alongando assim, ó, não tenho nem alongamento, e eu zoei um pouco a virilha, e aí o frio tá piorando, então eu vim pra pista, cara, realmente eu não consegui nem tentar pra valer a manobra. E tava sinistro, sinistro, sinistro. Tipo, eu pensei comigo, cara, eu não vou conseguir acertar nenhuma manobra diferente, nova e legal. E tem umas que eu já tô com umas trocas aqui na minha cabeça, umas trocas muito diferentes e que o Lino tem total chance de acertar. Não que ele não tenha chance de acertar algumas manobras minhas. E aí, o que, que eu tive que fazer? Eu tive que... não foi nem apelar... eu tive que dar apenas um 540 kind ou 450 kind na mini ramp. É uma manobra que eu tenho base e se vocês viram aí no vídeo, viu que eu errei bastante. Essa é uma manobra que eu chego na mini ramp e mando de primeira. E aí eu falei, cara, eu vou me dedicar, mesmo com essa dor na virilha, a acertar uma manobra legal. Então não é a manobra que eu queria, 450 kind in grind. Eu queria mesmo... ter esse alongamento para fazer essa manobra. A partir de agora é uma lição, eu vou voltar a me alongar mais, preciso me atentar a isso nas partes do corpo. Mas é isso, esse dos blades que eu fiz com o Lino é o pior vídeo na minha opinião. Infelizmente eu não tive todas as condições de fazer o vídeo como que eu queria, né? Mas é isso, eu espero que vocês estejam gostando, deixa seu like aí se você gostou desse vídeo, se você tá gostando dos blades, deixa a sugestão aqui embaixo quais manobras vocês acham que eu devo fazer pro próximo vídeo. E eu tenho agora praticamente 2 semanas para melhorar, porque daqui uma semana o Lino vai mostrar se ele mandou o 450 kind e vai me mandar uma manobra. Então eu espero que o frio passe, que a chuva passe e que dê tempo de eu estar 100% para daqui 2 semanas estar fazendo a próxima manobra. Então agora eu tô com BL e é isso. Não esqueçam de usar o seu cupom de 5% de desconto Zamba na GoRoller.com.br. E na GoRoller tá rolando uma promoção bem legal. Nas compras acima de R$500, ganhe R$50 de desconto. Vai lá, acessa GoRoller.com.br ou fala com os caras aqui, ó, o WhatsApp aqui embaixo e adquira seu produto. Tamo junto e aguardo vocês até o próximo vídeo do canal.